Olá pessoal, neste vídeo nós vamos mostrar como aplicar para a NSCC. Vocês vão aqui, Admissions, Apply Online. Aqui vocês criam o seu novo usuário. Vou colocar o usuário aqui que eu já tinha criado como exemplo neste vídeo de teste. Ok, e aqui começa a sua aplicação. Você coloca primeiro nome, último nome, se você tem algum nome do meio, o seu nome preferred first name, seu nome preferido do first name, que muitas pessoas elas têm dois, né? Aí você coloca o seu preferido, sua data de nascimento, seu gênero, ok? Contact information, país, province ou state. Aqui o address. É importante começar aqui com um número, depois o endereço. E se for rua Street, Avenida Avenue, ok? Isso é importante também. Aqui é a cidade. Coloquei aqui como exemplo o Rio de Janeiro. Postal code, você coloca. E-mail, você coloca o e-mail, confirma o e-mail. Aqui você coloca phone number. Você coloca algum que é preferido para você. Mobile, home, work. Aqui seria a sua cidadania, Canadian Citizenship, na maioria dos casos, vai ser isso daqui, Other International Study Permit. Você coloca o país, nesse caso eu coloquei Brasil. Language, você coloca se o inglês é a sua língua primária. Então eu coloquei no, my first language is Portuguese. Escolhi português. Importante aqui, pessoal, ó, proof of English language is required. Então você vai ter que fornecer aí o teste do idioma, ok? Continue. High School. É importante, gente, na grande parte aí dos programas da NSC, eles exigem somente o high school, que é a conclusão do ensino médio. Só que alguns deles, eles podem exigir aí uma graduação, tá? Então vamos lá, começar com high school. Coloquei que eu tenho a data que eu terminei e eu falei aqui que eu não frequentei aqui a Nova Scotia High School. Coloquei aqui, ó, só como exemplo, coloquei que eu tenho este diploma. Aqui vai ter as opções, provavelmente não vai mostrar no vídeo, porque eu selecionei aqui essa lista suspensa, mas está aqui aparecendo, ó, Canadian Community College, Canadian University, não é meu caso, nem o caso da maioria das pessoas. International College, aí seria faculdade internacional, porque foi feito fora do Canadá. International University, Universidade Internacional. Então aqui você seleciona, eu deixei selecionado aqui International University. Aqui, se você é uma pessoa graduada, você seleciona Undergraduate Degree, mas aí tem outros casos, por exemplo, Doctoral, Diploma, Master. Então você precisa ver o seu caso. Você coloca aqui o status: Complete, Incomplete ou In Progress. E se você tem outros diplomas ou college que você gostaria de incluir. Coloquei no. Ok. Continue. Aqui você coloca, já tá preenchido aqui, pessoal, mas aqui, ó, nesse change, vai estar como choose. Então, na hora que você clicar aqui que você vai escolher o seu programa. Então, você clica aqui, ó, na hora que você clica nessa lista suspensa, vai aparecer um monte de programas aqui. Eu cliquei aqui como exemplo, Business Administration. Aí que você clica search para procurar. Nota, pessoal, que aqui, ó, você tem seats availability. Então você vê aqui as vagas. Pode ver que na Ivany já tá na waitlist, lista de espera. Coloquei aqui continue. Você clica aqui se você quer selecionar uma segunda opção. Cliquei yes. Que okay? É sempre importante porque vai que na primeira não dá certo, então você coloca na segunda. Coloquei um aleatório aqui, ó, CAD technician mechanical. Mas você pode selecionar também da mesma forma do primeiro. Continue. Aqui você coloca se você quer colocar alguma pessoa para te representar. Ok? Nessa primeira parte. Então você seleciona isso. Você coloca o contato da pessoa. Aqui você fala se você tem alguma deficiência. Yes ou no. Emergency contact name, contato de emergência. E aqui, essas duas perguntas. Do you self-identify as an Aboriginal Indigenous person? Você seleciona se essas duas perguntas elas são relevantes, se são aplicáveis para o seu caso.
continue. Maioria dos casos vai ser, maioria não, alguns casos vai ser no, yes, então você confirma. Aqui você deixa selecionado que essas informações que você providenciou para ele são verdadeiras. Então você clica aqui e você confere as informações. É muito importante conferir, tá, gente? Ver se está tudo certo, tudo certinho, tudo preenchido, tá? Como é parte da sua matrícula, é muito importante. Chegamos aqui na parte no finalmente, submit and pay. Notem aqui, eles cobram uma taxa de 75 dólares canadenses. Então aqui você preenche com as informações do seu cartão de crédito. E importante falar que isso ainda não garante a sua matrícula. Você tem que mandar também a documentação. Isso daqui já segura já essa taxa, só que você tem que mandar também a documentação que eles solicitam. Ok, pessoal? Bom, este é o fim. Agradecemos aí pela sua atenção. Qualquer dúvida que vocês tiverem referente a esse processo de aplicação online, se apareceu alguma coisa que gerou alguma dúvida, não hesitem em nos contatar. Muito obrigado. Tchau, tchau.